O item de número 14 trata-se do processo 48.500.005221/2016-35. Pedido de impugnação com pedido de medida cautelar interposto pela Atlântica Energias Renováveis S.A. em face de decisões emitidas pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCE, em sua 892ª reunião, referente aos termos de notificação número 975 de 2016 e 976 de 2016. Relator, diretor Thiago de Barros Correia. Em 2015, a ANEEL enviou as características técnicas, a pedido do agente, dos complexos Morrinhos, compostos pelos empreendimentos centrais geradoras eólicas Ventos do Sertão, Ventos do Andorinha, Ventos de Morrinhos, Ventos do Campo Formoso, Ventos de Campo Formoso 2 e ainda Ventos do Guará 1. Em 23 de julho de 2015, a Atlântica interpôs recurso em face às resoluções autorizativas, alegando que a ANEEL não lhes havia consignado a garantia física. O recurso ainda se encontra em análise. A partir do início de operação comercial nos parques, ao longo do ano 2016, e da realização das contabilizações por parte da CCE, foram apuradas penalidades por insuficiência de lastro da energia de 2 das 6 usinas, EOL Formoso 1 e EOL Formoso 2. Deve ser aquele campus, evento de Campo Formoso, né? Os termos de notificações número 975 e 976, emitidos pela CCE, aplicar as penalidades de multa de R$ 12.690,21 e de R$ 14.422,06, respectivamente, às EOL Formoso 1 e 2. Na sua reunião de número 892, realizada de 11 de outubro de 2016, o Conselho de Administração da CCE, em análise da constatação e notificação reto, deliberou por manter inalteradas as multas aplicadas. Em 27 de outubro, a Atlântica interpôs o presente pedido, requerendo a nulidade dos termos de notificação emitidos pela CCE e a imediata suspensão de novas apurações de penalidades por insuficiência de lastro até que a agência transponha para os autos de outorga os novos valores de garantia física dos referidos parques. Em 7 de novembro foi sorteado o relator e o relatório. Procuradoria. A Procuradoria opina pela presunção de juridicidade da decisão a ser proferida pela diretoria. Inicialmente, é necessário que se diga que o agente interpôs a presente impugnação em desacordo com o que dispõe a Resolução Normativa 545, que estabelece em vermes que as decisões preferidas no âmbito da CCCE, em uma única instância, cabe pedido de impugnação à diretoria da ANEEL quando contrário às disposições normativas vigentes. A impugnação deve ser requerida pela parte interessada mediante interposição, grifamos, de pedido de impugnação perante a CCE, e então dirigido à ANEEL. A impugnação que ora se analisa foi interposta diretamente na ANEEL, e não se tem notícia de que o pedido tenha sido interposto também na CCE. Nada obstante, por economia processual e consideradas as informações constantes dos autos e do processo de alteração de característica técnica, o mérito pode ser deliberado sem que seja necessário encaminhamento à CCE para ulterior instrução. Em tempo, apesar de constar no pedido de impugnação, o agente informou que o MME já teria revisado a garantia física dos projetos Vento Sertão 1 e Vento do Guará 1, respectivamente por meio das portarias número 346 e 112 de 14 de julho. Em relação ao mérito, observo que os termos da notificação objeto da impugnação foram emitidos em estrita conformidade com a regulamentação vigente. A constatação apresentada pelo agente aos termos fundou-se majoritariamente na alegação de ausência de estipulação de garantia física nos atos da ANEEL, que acataram o pedido de alteração de características técnicas dos empreendimentos do complexo Morrinhos. O tema da suposta ausência de garantia física das resoluções autorizativas é objeto de recurso na relatoria do diretor Reive Barros dos Santos. Nada obstante, como deve ser de conhecimento de toda a gente que opera com geração, a competência para determinação ou recalque de garantia física é exclusiva do Ministério de Minas e Energia. O agente alega ainda que estaria claro na resposta do MME ANEEL que autorizou a agência a alterar as características técnicas na forma requerida pela Atlantic, que o valor de sua garantia física teria ali também sido determinada. No entanto, essa compreensão está equivocada. O que fez o Ministério foi apenas informar o valor máximo de energia associada ao ponto de conexão. Isso, de forma alguma, se configura em determinação de garantia física. Em contato feito pela minha assessoria com o Departamento de Planejamento Energético do Ministério de Minas e Energia, fomos informados da inexistência de qualquer pedido de revisão de garantia física para os empreendimentos Ventos da Andorinha, Ventos do Morrinho, Ventos Campos Formoso 1 e 2.
Essas eólicas tiveram pedidos de alteração de características técnicas aprovados antes da edição da portaria do Ministério de número 416. E, portanto, as tratativas deveriam ser feitas diretamente pelo agente junto ao Ministério. Esclarecendo, somente após a regulamentação dada pela portaria retro, é que passou a ser responsabilidade da ANEEL comunicar ao MME a necessidade de revisão de garantia física de eólicas cujas características técnicas fossem alteradas em verbis conforme o artigo 3º da portaria. Dessa forma, no mérito, não há fundamentos para que se acate o pedido de nulidade dos termos de notificação, visto que o procedimento que culminou com a lavratura desse se deu em perfeita conformidade com a legislação setorial lato sensu. Em relação a cautelar, a TENTIC requer cautelamento e imediata suspensão de novas apurações de penalidades por insuficiência de lastro, até que essa agência transponha para os atos da outorga os novos valores de garantia fiscais requeridos PACs. De tudo posto, está claro que o pedido de cautelar não pode ser provido. Em primeiro lugar, porque não sendo de competência da ANEEL determinar garantia física, não há o que aguardar de providência dessa. Então, dá cautelar até a gente tomar a decisão. Cautelar por uma decisão que eu não posso dar. E, em segundo lugar, não estão presentes os requisitos autorizadores de cautelar, o perículo in mora e o fumus boniuris, não havendo pedido do agente ao Ministério para revisão de garantia física, e nem estando presentes irregularidades da emissão dos termos de notificação. Está ausente a fumaça do bom direito e, portanto, despiciando falar em perigo da demora. Por tudo exposto, a impugnação deve ser improvida com a consequente perda do objeto da cautelar. Diante do exposto, constando que conta o processo 48.500.005.221, voto por conhecer do pedido de impugnação com pedido de medida cautelar interposto pela Atlântica Energias Renováveis em face das decisões emitidas pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica na sua reunião de número 892, que mantiveram os termos de notificação número 675, 676, para no mérito negar o provimento e declarar a perda de objeto à medida de providências cautelares. Eu voto. Em discussão? Em votação? Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por conhecer do pedido de impugnação com pedido de medida cautelar deposto pela Atlântica Energias Renováveis S.A. em face das decisões emitidas pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, que mantiveram os termos de notificação no 975/2016 e 976 também 2016, para no mérito negar-lhe provimento e declarar a perda de objeto pedido de providência cautelares. E esse, então, era o último item da nossa pauta, portanto, declaro essa 43ª reunião pública ordinária da diretoria. Uma boa tarde a todos.